Com a linguagem cômoda, porém realista, Jesus fala de sua morte pelas mãos dos chefes do povo. Obediente aos planos do Pai, ele seguirá até o fim, sem fugir nem esmorecer. Leitura do Deuteronômio 30, de 15 a 20. Moisés falou ao povo, dizendo: Vê que eu hoje te proponho a vida e a felicidade, a morte e a vida. Moisés falou ao povo dizendo: Vê que hoje eu te proponho a vida e a felicidade, a morte e a vida. Se obedecer aos preceitos do Senhor teu Deus, que eu hoje te ordeno, amando o Senhor teu Deus, seguindo seus caminhos e guardando seus mandamentos, suas leis e seus decretos, viverás e te multiplicará. E o Senhor teu Deus te abençoará na terra em que vais entrar para possuí-la. Se, porém, teu coração te se desviar e não quiser escutar, e se deixando levar pelo erro, adorar outros deuses estranhos e os servir, eu vos anuncio hoje que certamente morrerás. Não viverei muito tempo na terra onde hei de entrar, depois de atravessar o Jordão para ocupá-la. Tomo hoje o céu e a terra como testemunho contra vós, de que vós propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida para que viva tu e teus descendentes, amando o Senhor teu Deus, obedecendo à sua voz, apegando-se a ele, pois ele é tua vida e prolonga os teus dias, a fim de que habite na terra que o Senhor jurou dar a teus pais, a Abraão, Isaque e Jacó. Salmo responsorial. É feliz quem a Deus se confia. Feliz é todo aquele que não anda conforme o conselho dos perversos, que não entra no caminho dos malvados, nem junto aos zombadores vai sentar-se, mas encontra seu prazer na lei de Deus e a medita dia e noite sem cessar. Eis que ele é semelhante a uma árvore que à beira da torrente está plantada. Ela sempre dá seus frutos a seu tempo, e jamais suas folhas vão murchar. Eis que tudo que ele faz vai prosperar. Mas bem outra é a sorte dos perversos. Ao contrário, são iguais à palha seca, espalhada e dispersa pelo vento. Pois Deus vigia o caminho dos eleitos, mas a estrada dos malvados leva à morte. Evangelho de Lucas 9, 22 a 25. Glória a vós, Senhor. Convertei-vos, diz o Senhor, está próximo o reino de Deus. Glória a vós, Senhor Jesus, primogênito entre os mortos. Naquele tempo disse Jesus a seu discípulo: O filho do homem deve sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes, doutores da lei, deve ser morto e ressuscitar no terceiro dia. Depois Jesus disse a todos: Se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo, tome sua cruz cada dia e siga-me. Pois quem quiser salvar sua vida vai perder, e quem perder sua vida por causa de mim, esse a salvará. Com efeito, de que adianta um homem ganhar o mundo inteiro, se perder e se destrói a si mesmo? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, pelas palavras do Evangelho, sejam perdoados os nossos pecados. Novena das mãos ensanguentadas. A pureza. Apresentaram-lhe então a criança para que tocasse, mas os discípulos repreendiam os que a apresentavam. Vendo, Jesus indignou-se e disse: Deixe vir a mim os pequeninos, não impeça, porque o reino de Deus é daqueles que se assemelham a eles. Em verdade vos digo: todo que não receber o reino de Deus com a mentalidade de uma criança, nele não entrará. Em seguida, ele abraçou e abençoou as crianças, pondo-se suas mãos. Jesus, volta-te a olhar para a minha infância, quando só havia pureza em mim. Dá-me de novo aquele coração puro. Contigo sei que isso é possível. Com as tuas mãos puríssimas, purifica o meu interior e devolve-me a alegria de fazer desse pobre coração a tua morada. Amém. Jesus, pelo poder do teu sangue redentor, suplico que purifique o meu coração. Jesus, pelo poder do teu sangue redentor, suplico que purifique o meu coração. Jesus, pelo poder do teu sangue redentor, suplico que purifique o meu coração. Oração das mãos ensanguentadas de Jesus. Cura-me, Senhor Jesus. Jesus coloca duas mãos benditas, ensanguentadas, chagadas e abertas sobre mim nesse momento. Sinto-me completamente sem força para prosseguir. Carregando as minhas cruzes, preciso que a força e poder de tuas mãos, que suportaram a mais profunda dor ao ser pregada na cruz, reergam-me e cure-me agora. Jesus, não peço somente por mim, mas também por todos aqueles que mais amo. Nós precisamos desesperadamente de cura física e espiritual, através do toque consolador de tuas mãos ensanguentadas, infinitamente poderosas. Eu reconheço, apesar de toda a minha limitação e da infinidade dos meus pecados, que és Deus onipotente e misericordioso, para agir e realizar o impossível.
com fé e total confiança, posso dizer: mãos ensanguentadas de Jesus, mãos feridas lá na cruz, vem tocar em mim. Vem, Senhor Jesus.